Presidente Parlamento Nacional Mario Fernanda Lai considera deputado bancada Fretilin critica Presidente Parlamento la fo tempo ba posição nela e fundamento. Presidente Parlamento Nasional Maria Fernanda Lai hato kestaung ni ba jurnalista bang hira ramata hasoro maloho Presidente Republika Zuzera Muzorta iha Palasio Presidensial Bayru PTS estane. Nia dehan se deputado Balung Hirus Hela makhusu perguntas nia la bele fo tempo selai bele hamosu historia malu iha plenaria. Com certeza, quando ida mana sela hiru, só não pelo foco ali que era, sela estúdio malu. Ao atete aos berros, aqui lá, ita lá resolve o problema. E ita lá rona malu, nega? Agora, povo ili, ita não resolve o problema, povo nia. Agora, aqui lá malu, ita resolve o povo. Ida de aqui, ida nema sala, ida nema sala, alga julga nema ida. Ao atete, tem que eficaz, tem que efetivo, para o do qualia, gasta tempo, qualia, ou energia, ou de dia, interesse povo meu. Los, medicamentos lá ia, mas está aqui lá mal uma resolve o problema. Foi na laisne deputado Husi bancada Fretilin mos lamenta ho presidente parlamento nasional nebela fo tempo ba bancada Fretilin atau hato aspirasaun povo nian relasiona ho situasaun railaran liga ho ai moruk la iha no seluktan. Emeren Syara Pintu, STL News.